irmão, vim aqui para Portugal, para Algarve, para testar a nova Triumph 1200, a Tiger, né, 1200, e é uma moto que mudou completamente do projeto antigo. A gente está falando com 16 quilos a menos, mais potência, um motor que trabalha diferente, como aconteceu na 900, tirou aquela explosão ordenada. Então, falando, antes era primeiro, segundo, terceiro, agora primeiro, terceiro e segundo, isso deu um torque maior, rendeu mais performance, mas na pegada, principalmente, o que eu senti foi uma moto extremamente ágil, uma moto muito mais leve. Acho que é uma das 1200 que mais se assemelham na ciclística a 900. Você precisa acelerar para sentir que você está numa 1200. E ela traz um painel novo de 7 polegadas, você tem aqui aquele radar num ponto cego, que é muito bacana. A parte da bolha, de você ter um acesso fácil, isso na estrada, principalmente hoje chovia, uso urbano, uso rodoviário, são facilidades que a gente tem bastante. Mas o que também me chamou a atenção, e eu adoro a essência do trail, você tem as duas com tanque, né, de 30 litros, estamos falando da Rally, né, da Explorer, que é a minha praia, a GT Explorer e a Rally Pro. A Rally Pro, como se fosse de entrada no Brasil, com tanque de 20 litros, mas aro 21 na dianteira, aro 18 na traseira, raiada, para quem quer uma aventura maior, e essa agilidade permite. Aqui, falando da Rally Explorer, você tem o aro 21, o aro 18, só que um tanque de 30 litros. As suspensões são muito bem acertadas eletronicamente, e a GT Explorer você vai ter um aro 19 com aro 18 de liga leve, com mais performance para quem quer uma aventura mais on-road. Mas as motocicletas, a parte de pegada, o motor mudou bastante, é um motor que entra suave até 3.500 rotações, a partir disso é extremamente explosivo, extremamente elástico, então você tem a média para alta, uma esportividade, uma performance bem diferente em relação ao que tinha no modelo antigo. E eu gostei muito de como a gente veste a moto. Uma coisa é como fazer ela ficar boa para on-road e boa para off-road. Isso é um desafio, você ter o conforto sentado e ao mesmo tempo em pé ter uma sustentação. Essa parte aqui do tanque, meu, você encaixa o joelho, na hora que eu estou em pé, encaixei de travar, então você solta muito mais o braço. O riserzinho aqui, ó, o suporte do guidão é bem mais alto, para quem tem uma altura igual a minha, várias vezes para andar no off-road, me dói as costas porque o guidão é muito baixo, eu consigo ter um guidão mais alto. Então uma postura off-road legal e ao mesmo tempo conforto para quem não quer entrar na terra e fazer longas viagens. Hoje, o segundo dia de ride, pode olhar nosso estado. Ontem a gente andou 300 e poucos quilômetros de on-road, e um on-road que pegou bastante, aliás, piso molhado, escorregadio, mas deu para sentir muito bem da motocicleta. E hoje foi o dia de off-road. No on-road eu senti uma motocicleta extremamente fácil de pilotar, principalmente nos deslocamentos urbanos. Isso foi nítido. Eu gosto muito da dinâmica de uma motocicleta com aro 21, não só para off-road, eu acho que ela fica leve, ela tem uma condução diferente. O cardan parece que é um cardan que é bem mais leve para a roda traseira, você tem umas reações da motocicleta muito mais fáceis, mas parece que você está andando com uma moto de uma corrente aqui, que dá essa agilidade, que transmite uma performance de uma forma diferente. Mas você quer dosar, pô, quer uma aventureira com máximo de potência, ela está entregando as duas versões aqui com tanque de 30 litros, ficaram muito bacanas, a GT Explorer, a Rally Explorer, e hoje eu andei bastante com a de 20 litros, que é a Rally Pro, que você tem uma pegada off-road. A demonstração dos 5 vezes campeão mundial de enduro, acho que deixa claro que a moto veio bem diferente e vai conquistar. Quem quer sair da 900 agora ganha muito em relação a esse novo modelo.
Ah, a ideia de ter uma 1200 com aro 21, acho que casa com o espírito aventureiro, né? Não esquecer essa essência trail. Isso faltava, porque cada vez mais a Big Trail foi indo para o lado de potência, performance, robustez, mas não tão aventureira. E agora você poder bater numa pedra, subir, ter a resistência, né, e flexibilidade de uma roda raiada, ao mesmo tempo usando um pneu radial que você concilia muito bem, não deixa de ter performance no asfalto, não deixa de me divertir, só que eu vou muito além, então isso, um vão livre aumenta bastante, então são detalhes, pô, é pouco? Não, é muito na prática. Oi, o conjunto chassi perdeu 5,4 quilos, ela em relação à BM, ela está 17 quilos mais leve, em relação ao modelo antigo, 25 quilos mais leve. Então você tem essa segurança, essa confiança ainda maior. Fora a tecnologia de você poder parar na subida, a moto segurar, sair, são facilidades que para quem está subindo, né, saindo de uma 900, saindo de uma 800, vindo para uma categoria dessa, ajuda muito, ajuda na confiança, ajuda de você evoluir com mais segurança. Eu tenho um problema que às vezes a bolha é muito baixa para a minha altura. Esse é o tamanho ideal, no limite dela, sem atrapalhar a minha visão. Então ela tira, hoje a gente pegou 9 graus com chuva, tive uma proteção aerodinâmica muito boa. Essas aletas, um detalhezinho pequeno, cara, faz toda a diferença aqui para... E a parte de tecnologia de uma manopla aquecida, banco aquecido, só contribui para o conforto. E falando no mercado, é um mercado, é uma categoria que... Para mim, a mais disputada, porque a 900, né, dentro da categoria, ela se pôs muito acima. É, a gente está falando a diferença de potência em relação à concorrente de 15 cavalos, tudo. É uma moto que incomodou até quem pensava numa motocicleta maior, a 900. Aqui ela vai brigar, acho que na categoria mais concorrida. Falar, ela supera todas? Não, ela é diferente. Ela vai te dar características diferentes. E aí que o consumidor tem que colocar na balança. O que ela tem de melhor na BM? Agilidade. Para quem está pegando uma moto nesse nível, ter um controle, uma maneabilidade muito mais fácil e um motor suave embaixo, isso contribui para o cara dar esse passo de entrar nessa categoria. E você vai ter um motor diferente, que funciona muito mais de média para alta. O custo ficou muito bacana entre as versões, começar 104.990, 111.990 e a top de linha 118.990, oferecendo aí, pô, um produto completamente novo, um produto que está na dúvida. Procura a Triumph, acho que tem várias formas de você experimentar e tirar todas as suas dúvidas.